Tá falando que a sucuri quê? A sucuriju só tem veneno mês de maio. Ô, Romissa, vem cá. Onde é que tu vai, Romissa? Vem cá, Romissa. Ei. Ai, meu Deus do céu. Ontem o Carlos perdeu de comer em Ituá. Aí o Ituá, se tu, o chuchu ia levar, o padre ia levar o Ituá pra ti, né? Mas só que se tu suvinar o Ituá da dona Leide, vai amargar. O que que é Ituá? É uma fruta. E o que que é suvinar? É suvinar? Se tu for suvindo... Aí, se tu for suvindo, eu pedi uma coisa depois, se tu não me der. Aí tu é suvindo. Ah, se for egoísta, se for, se for mão de vaca. É, mão de vaca. Casquinha, né? Uhum. Conta aí do couro do pé do papai. Não, essa, ela já contou essa aí. Tem um cipó de fogo. O cipó de fogo arranhou o manel nas costelas. Manel chegou do mato, aí já tava caçando, né? O cipó de fogo passou aqui nas costelas dele. Aí eu espirrei o desadorante, ele deu um grito que eu me assustei. Aí eu me assustei, né, com o cipó de fogo. Aí o senhor trouxe a câmera. O cipó de fogo, ele tem fogo? É o nome que é o cipó de fogo. Ele é peludo, aí se ele passar em tu assim, ele vai te queimar. É muito peludo? É. Olha a Ramilda, a Raíla. A Raíla da Ramilda daquele jeito, porque quando ela tava grávida, ela pegou, ela descascou o ambé. Aí por isso que a pobre da Raíla é daquele jeito. Ei, ô Robissa, ô Robissa, tu concorda com ela, que ela tá falando aí? Não. Pra quem não conhece, a Romícia é irmã da. É irmã da Chuica. A Chuica, a Maria Pamonha. Não dá uma parada de me dar, Romícia. Eu posso contar aquela parada? Ah, do novo cabelo que eu taguei com o Gustavo. Ah, não, Juli. Olha essa parada aí da graça. Eu te digo mesmo. Tá chorando de rir da titia. Ah, isso tá. Deixa eu ver, olha aqui. Tá chorando de tanto rir aqui, ó. Olha minha barriga. Tá louco. Opa, o padre tá aqui, ó. Isso aqui é mais comprido que a girafa lá da África. Hoje é pro senhor. Ei! Ô padre, é verdade que tu levasse um churrasco pra mim lá? Levei um churrasco, Ituá. De quê? Ituá, uma fruta que dá no cipó. Vocês fazem um churrasco dessa fruta? É, não, a gente assa. É uma fruta, a gente traz ela de casca e assa. Pois é, eu tava lá pra selva, lá pro mato. Uhum. Aí a Romilça disse que comeu tudo. Comeu, eu trouxe, ela tomaram tudinho da minha mão, comeram. Disseram, eu disse, era do seu calo. E tu não vai fazer mais pra mim? Eu digo, é do seu calo. Disse, nada, do seu calo não quer não, vou comer de tá aí pra dentro.
Vou trazer quando eu ir para dentro, eu vou trazer. É muito. O padre faz o... O padre faz um anel de... Como é que é? Um anel de quem? De coco. Coco de... Tá com ele aí, não? De murumburu. Ah, mostra aí, ô, padre. Mostra aí. Tira aí, mostra para o pessoal ver como é que é esse anel. A mulherada vai gostar desse anel aí. Não, mas tem de vários modelos. Esse aqui é mais para mulher. Esse é mais para homem, é? Fica bem, fica parado. Não te mexe. Fica assim, nessa posição aqui, ó. Assim, assim. Bem assim, paradinho assim. Isso. Vou dar um close rapidinho aqui. Ó, é muito bonito. É feito com coco, né? De murumuru. De murumuru. Esse aqui é um trabalho totalmente artesanal que o padre faz, ó. Bem bacana. Uma hora eu vou acompanhar ele aqui fazendo desde o início. É o... Dá uma palmeira, né? É uma palmeira, que é uma palmeira de espinho. É. Vamos lá. A Maria está falando alguma coisa. Vamos ver o que a Maria tem para falar. Aqui, ó, aqui é o poleiro das gatinhas. Tá comendo o que, Maria? É o bolo que a Maria trouxe para mim. Cuidado que isso corta mal. É o bolo que a Maria trouxe para ela. Maria, eu queria que tu falasse um pouco da curupira, porque é o seguinte, nós vamos fazer uma... Tá, vou contar da curupira. Peraí, só um pouquinho. Nós vamos fazer um acampamento amanhã, nós vamos ficar uns dias na mata, na selva. O que eu tenho que ter cuidado? Peraí, que eu vou te dizer. Com barra e com recia. A curupira é o seguinte, né? A curupira é o seguinte, só... É barro. Só tem que ir pro mato. Maria, conta depois da sua graça. A Maria ri antes da piada. Porque... Maria, tu vai falar ou vai ficar rindo? Filma lá que ela tá chorando. A curupira é o seguinte. Peraí. Tá chorando ainda, coitada. Gente, amo o cara. A curupira, né? Que quando tu vai pro mato, tem que. A curupira é o seguinte: quando tu vai pro mato, tem que levar uma bolsa um pouco de tabaco, né? O que é tabaco? Cigarro. Aí tu faz um cigarro, leva uma garrafa de cachaça. Aí tu deixa lá na cabeça do pau lá pra ela. Agora se. Peraí, mas cabeça de pau. Na cabeça do pau. Tô com o podre. Ah, assim, esses pau assim? Aí tu tem que levar. Tu tem que deixar lá 3 noites aquele tabaco e a garrafa de cachaça pra ela. Para. Aí se tu falhar e não deixar mais o tabaco lá pra ela, ela vai vir. Vai de boa, minha casa. Ela vai te açoitar. A curupira vai te açoitar, ela vai te dar uma surra. Então eu vou ter que providenciar, alguém tem cachaça aí pra me levar? Não, ela vai te dar uma surra, curupira, tu vai adoecer, vai te dar uma febre, com uma dor de cabeça. Tu vai morrer. É sério, assombraram o tio de Maú, o Miguel. Ele vai contar lá pra ti. Vai lá, ele vai te contar lá. A curupira assombrou o Miguel? O tio chegou de lá de dentro. Ô Miguel. Senta aqui, Miguel. Miguel. Hein? É Moisés. Moisés, o padre. O padre vai contar a história. Vem cá. Não, mas é... Vai lá. Eu tenho que saber contigo. Me conta essa história da curupira aí. Chico, eu tava contando lá. Tá, o que mas aconteceu contigo? É cuidado, que tu vai lá pra onde nós fomos. Sou curupira, 6 horas da tarde lá, nós estávamos, uma hora dessa assim, nós estávamos lá dentro no acampamento. Ponta de terra bonita, nós fomos puxar cipó lá. Eu e o Miguel, encostamos e já estava escurecendo, até ela começou a assoviar. Aí até que ela veio, ela assoviou, mas bem pertinho do meu ouvido, chega a doer dentro do meu ouvido. Aí eu digo, Miguel, você é a curupira, será? Então bora. Aí nós viemos embora. Quando foi de manhã bem cedo, nós levantamos. Aí saímos para a mata de novo. Ele deu uma... Estou para doer o Miguel. Começou a doer a cabeça do Miguel e andou de cabeça. Miguel, colega, eu estou ruim. Eu digo, o que tem, Miguel? Para uma dor de cabeça, eu estou até com febre. Né? Eu digo, rapaz, então bora embora. Aí nós voltamos, peguei uma canoa e eu... Aí eu me arriei também. Febre, dor de cabeça. Aí o Miguel não aguentou mais, deitou na popa da canoa. Aí era o Barrinha.
Era eu, o Barrinho, o Miguel, o Manel. Não sei nem quem eram os outros. Eu sei que aí eu deitei na popa da canoa de um, o Miguel na popa da canoa de outro e tal mesmo no remo de lá pra cá. Viajamos o dia todinho, chegamos aqui de tarde. Miguel vinha gemendo no porão da canoa. E agora eu. Mas pensa na dor de cabeça. Mas foi a Curupira, só pode ter sido ela. E cuidado que tu vai pra lá. Ela assovia perto do teu ouvido, tu vai ver só. Como, e como é que é o som do assovio dela? Curupira, ela assovia um assovio fino. Mas, é. Tá, mas tu, as pessoas conseguem enxergar ela? Ou... Não, ninguém vê não. Ninguém enxerga? Só, enxerga não. Ela bate nos pau lá. Demora tá cortando tipo gente lá. Tou, tou, tou. Tu jura que é a gente que tá lá cortando, fazendo as coisas. Aí ela assovia, de vez em quando a gente escuta ela assoviar. Mas alguém aqui já viu? Não, vê, ninguém ainda não vê, viu não. A gente só vê o remorso dela, o assovio. Assovio, cortar, bater, isso aí a gente vê. Mas vê mesmo ninguém então vê. Então quer dizer que eu vou ficar uns 3 ou mais dias lá, eu vou acabar vendo essa curupira? Vai. É? Uhum. Tu mesmo o assovio dela tá. E o que que eu devo fazer se ela assoviar ou se ela aparecer? Vai serra firme. Tu não pode ela assoviou, deixa ela pra lá. Não pode estar esculhambando com ela, chamando nome pra ela, essas coisas, porque ela fica valente. O que que ela é da selva? Chama o que diz que é um caboclinho da mata. Né? Caboclinho da mata? Caboquinho. Caboquinho? Aqui saca caboquinho? É um caboclinho da mata. Uma vez chegou um cara aí, lá dali do Juruá. Aí o papai tratar dele, que a curupira tinha andado nele. Deu uma surra nele, que ele chegou com a boca toda quebrada, esses beiços dele na linha todo inchado. Boca, tudo vinha, mas foi uma surra que ela deu nele. E ele pulava, pra segurar ele eram umas 3 pessoas pra segurar ele. Quando ele chegou em casa? Uhum. A mulher dele tava em casa? Tava. Ele chegou bêbado? Aí tu, nada, tipo, aí tu saiu aí pro papai. Mas era o maior, mas não foi a curupira não, foi o homem mesmo. Curupira que deu nele. Diz que foi a curupira, né? Não sei. Aí o papai tratou dele. Tá, eu devo levar. A Maria falou que tem que levar cachaça. Tem que levar é alho. Leva um dente de alho. Quando tu ir andar na mata, tu passa na... Frega assim no teu corpo. Aí ela não vem perto de tu. Peraí, deixa eu ver aqui, peraí. Ô, Raíssa. Como é que é? Não, que ele tá confirmando se levar alho. A vovó não falou pra ti? Ei, deixa eu ver aqui, peraí. Tá bonita, hein? Não, o cachorro atrás de ti. Alho no condor. Levou o quê? O alho? Foi, a vovó não contou pra ti na ponta da mesa? Logo do camador. Que era pra levar alho? Deu no aqui dele também. Aí, namorada nova. Como é que é? A curupira deu não também. Pé do... Ele foi juntar a castanha quando ele chegou lá. Aí, mas esse ele viu, né? Né que ele viu? Um bicho lá, não foi, né? Que foi o bicho? Disse que era tipo um robô. Disse que era, mas disse que quando ele chegou em casa. Disse que era. Peraí, como é que é? Peraí. Pô, tô igual um. Como é que é? Era um bicho tamanho do olho, como é que é? Era um cara que tava quebrando castanha aí na terra firme aí. Tá com uns 3 anos, eu acho que isso. Quebrando castanha, ele topou um bicho aí na terra firme aí, disse que aquele bicho vinha fazendo barulho, aí quando ele demorou, ele apareceu pra ele. Era um bicho, disse que era tipo um robô, assim. Todo... Aí veio, chegou perto dele, eu não sei se ele ainda atirou no bicho. Aí disse que o olho do bicho era desse tamanhão assim, aquele olhãozão grande. Era o olho de robô? Era, do mesmo jeito do olho do robô. É o Dietê, né? Dietê. Cara, aqui tá cheio de formiga aqui, as formigas estão me comendo. Mas é verdade, meu, que um dia quando o Mitão vinha aqui, Mitão vinha, tu pede pro Mitão contar. Não sei se tu vai estar aqui quando o Mitão. Então é. É, o Mitão conta bem. Chegou em casa fedendo mesmo. Peraí, como é que é? Ele chegou em casa fedendo mesmo, que não tinha quem chegasse, conseguisse chegar perto dele, disse. Desse bicho que ele viu lá dentro da mata mesmo. Fedorento, que não tinha quem conseguisse chegar perto dele. Aí deu uma febre nele. É, porque desde lá nunca mais ele ajuntou castanha nesse canto.
Foi, ele não veio mais não juntar castanha lá dentro do dia que ele viu esse bicho. Não tem quem fizesse mais, ele abandonou o castanhal. Não foi mais lá, foi conosco. Juntar as castanhas lá. Ô Carlos, tu já estivesse aqui pela selva também? Já, o Carlos já andou ali pela selva, já andou por lá com barrinha à noite, madrugada. Lá onde nós ficamos. Tu chegou a ver alguma curupira? Não. Na terra firme, ele não foi até a terra. Não, eu não fui em terra firme, é verdade. Não, não vi nada não. Tá, tem que falar pro pessoal aí o que é terra firme e o que é terra de várzea. A terra de várzea é a terra que o rio toma conta no inverno. Alaga, né? Alaga. E a terra firme não alaga nunca. Aí eles dizem que que essa curupira só existe na terra firme. Sim, e pelo jeito ela é alcoólatra, que ela quando assovia que é pinga. E tem que ter aí a central lá pra ou é pinga. Peraí, vamos lá. Vai lá. A formiga vai me comer de novo. Peraí, padre. Pô, pode me jogar isso aqui na formiga, o padre não quer ir lá. Ó. Não, eu tô dizendo, ela só fica nesses garapé central, assim, próximo assim da margem do rio, ninguém vê não. Só pro centro da mata que a gente vê. Aí, mas eu vou levar uma lanterna muito potente, eu não vou conseguir ver ela? Mas não tem que levar uma espingarda, quando ela subir, tu atira no rumo dela. Mas ela morre? Você atira? Não sei, prometa. Ela não te der um tapa no pé do ouvido. Agora eu pergunto pra ti, existe a curupira bonita ou é feia? Como é que ela é? Rapaz, disse que é feia, né? Nunca vi não. Feia? O pé dela. Olha o time que eu sou. Peraí. A Maria, vamos lá. Maria. O calcanhar dela virado pra frente. Ela anda assim. Ah, o pé dela é virado pra frente? O calcanhar dela aqui é pra cá. Como? O calcanhar dela é pra cá. Essa parte daqui fica aqui na frente. Uhum. Então quer dizer que quando a pegada no chão estiver indo, uhum, é porque ela tá voltando. É. Ela pisa com o calcanhar pra frente. Tá rindo o que, Maria? Do calcanhar da curupira, porque a curupira anda com o calcanhar pra frente. Eu vou acampar amanhã, uhum, eu tô aqui cagado de medo. Aí tu fica dirigindo com o pé da... Mas é verdade mesmo. Tá, não, tô rindo. O carro, pois é. Eu tô lhe dizendo que o calcanhar da curupira é pra frente. Ela pisa com o pé pra frente, o calcanhar pra frente e o dedo pra trás. E tem mais algum outro... Tem mais lendas da selva aí, né? Tem, a fora tem mais causos, né? Fora da curupira tem a onça. A onça é perigosa. É, a onça entra debaixo do mosquiteiro. Entra embaixo do mosquiteiro? Entra embaixo do mosquiteiro. Quer dizer que eu pensei que eu ia ficar protegido com o mosquiteiro? Não, ela entra embaixo do mosquiteiro. Sério? Sério. E tem mais outro, não tem? Tem o maracajá. Maracajá é um gato do mato, né? É, o gato do mato. Então, maracajá. Não, e tem uma outra lenda. Esqueci o nome. Tem o tamanduá, tem o mambira. Mano, o quê? Tem o tamanduá e o mambira. O que é o mambira? É um bicho também do mato. É. Aí falando nisso, ontem nós gravamos lá uns ratos em cima de umas árvores, lá uns ratos grandes, aquele que faz crow, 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 crow. A gente come aquele rato lá. Vocês comem ele? Come. Sério? Ela disse que é gostoso aquele lá. Peraí, diz ou tu comeu ou não comeu? Não, o meu marido já comeu frito aí em casa que eu fiz pra ele. Ah, tá, tu tá dizendo que a gente come, mas tu não comeu ainda. Não, come não. Fritinha, rato. É, eu tirei o couro, temperei bem temperado pra ele comeu o frito. Olha, a história é muito interessante. É, o rato toró. Ele pega um tempero, é bem gostoso. Então é isso aí, falando um pouquinho de causos aqui da nossa Amazônia ou aqui do estado do Amazonas.
Hoje vamos fazer um acampamento aí, vamos ficar mais ou menos 3 dias na mata. Ah, beleza. Pra cá eu não vim, né? Agora nós vamos pegar um furo. Tá em cima de um pau, balançou agora. Lá uma preguiça lá, ó. Ela tem a cor da madeira, cara. É incrível. Esse é o Lago do Camador. Barrinha, tu já foi seringueiro, Barrinha? Não. É? Agora estamos indo só no remo. Para não fazer barulho. Barrinha está procurando aqui o furo. Isso aqui é um labirinto. Isso aqui é só para quem conhece. O cara que não conhece essa área, se perder aqui, só vai sair daqui com GPS. Sem GPS não sai de jeito nenhum. Bom, retornamos aqui. Tivemos que dar a ré na canoa. Tivemos um problema aqui, caiu uma árvore grande aqui e tapou a boca do igarapé. Barrinha vai ver se é por aqui, porque não sabe ainda se é por aqui. Tá muito obstruído, muita árvore caída. Barrinha vai ter que fazer agora aqui um caminho por aqui. Pra gente não se perder, o Barrinha ele faz uma marca no pau, ele corta uma lasca da casca do pau